espelho, cadê as cartas de comida que pegar, menina? É pra hoje. Estudar pra quê, menino? Estudar em esparmia de ninguém, não. Quem é que paga teu salário? Amanhã eu chego mais cedo. Se for assim, eu acabo reprovado. Por favor. Se não quer trabalhar, dá no pé. Tem muita gente querendo. Deus o livre. Mas em casa eu tenho que ajudar. Só tenho o Bolsa Família e eu e minha mãe para sustentar 5 porcos. Que eu tenho a ver com isso? Quem parei o Mateus que se balança. Cadê teu pai? Nem sei quem é ele. Ele deixou minha mãe quando sabia que eu ia nascer. Meu Deus. Pois agora assuma a responsabilidade, Marcos. Tu é o homem da casa. Ele é uma criança, isso sim. Meu filho, você tem quantos anos? Eu tenho 10 anos. Você sabe que você está espionando uma criança e que isso é crime? Quem não trabalha é vagabundo. Errado. Quem trabalha é adulto. Criança tem que brincar e estudar. Meu filho, você vai comprar ou não? Estou a fim de ouvir sermão ou não? Não, eu não compro em comércio explorador. Vou descascar sem. Alô? É do conselho lá? Tarde. Recebi uma ligação de exploração infantil no seu comércio e vim averiguar. Aqui não, nunca. Aqui trabalhamos dentro da lei, ainda fazemos caridade. E esse rapaz, o que faz aqui? Esse daí é um dos que a gente ajuda a dar uns trocados quando pode. Como é seu nome? Pedro. E o que você faz aqui? Ah, eu limpo o chão, pago as mercadorias, faço entrega na moto da empresa. De moto? Sim, é mais rápido. Menino, cala a boca. Olha, seu Zé, é tudo que eu precisava ouvir. Você receberá uma notificação para ir até o conselho. Olha, seu Zé, segundo o artigo 60, é proibido qualquer tipo de trabalho em menores de 14 anos. Salvo... na condição de aprendiz. Você pensa que vai, mocinho? Eu vim estudar. Mas com essa roupa? É a roupa que eu tenho. Pois vamos, vou levar pra diretoria. Corre. Que roupa é essa, rapaz? Que maneira é essa de vir pra escola? É a única que eu tenho. Pois então eu vou lhe dar uma fábrica pra você ir pra sala. Aqui, vai se trocar. Muito obrigado, diretor.
vá para a sua sala. Fazia com que eu limpasse o chão, levava coisa nas costas que eu às vezes até caía, me machucava. É triste essa situação. A minha maior vontade nessa vida é ser doutor. Mas ter que trabalhar todo dia não tá dando pra tirar boas notas. Não dá tempo de estudar. E não é só isso. Não brinco, não posso jogar bola. A responsabilidade da casa é minha, todo mundo diz. Às vezes eu quero largar tudo, mas minha mãe precisa de mim, meus irmãos, o seu Zé precisa de mim, e eu que preciso da escola, quase não posso ir. Diga não ao trabalho infantil. Denuncie. Disse sempre. Trabalho infantil é crime. Não seja alvo disso.